na salvação da era de Sardes. E aonde da igreja que está em Sardes escreve: isto diz o que tem os 7 Espíritos de Deus e as 7 estrelas. Eu sei as tuas obras, que tens nome de que vives e estás morto. Amém? Lemos este versículo. Feche seus olhos um instante. Querido Deus, bondoso Pai Celestial, estamos reunidos aqui, Senhor, nesta manhã, olhando para este versículo em especial, e como diz o profeta, vendo o Senhor revelar os seus atributos, as suas formas, a sua maneira, mostrando como o Senhor respeitou, ó Deus, cada era, cada tempo, cada mensageiro, ó Deus. Queremos nesta manhã ver um pouco mais disso pela Tua Palavra, em nome de Jesus Cristo. Amém, Jesus. Amém. Aceitar, irmãos. O irmão Moisés, visita, está conosco acompanhando este culto. Deus te abençoe. Amém? O irmão Branham, aqui na era de Sardes, ele veio falando, explicando, como vimos na sexta-feira, sobre este atributo de Deus e como a maneira como Deus se apresentou aqui a esta era. Você pode notar que em cada era ele mostrou-se de uma maneira. Você olha na era de Éfeso, ele disse: isto diz aquele que tem na sua destra as 7 estrelas e que anda no meio dos 7 castiçais de ouro. Para a era de Esmirna, ele disse: aqui isto diz o primeiro e o último, o que foi morto e reviveu. Para a era de Pérgamo, isto diz aquele que tem a espada aguda de 2 fios. O mesmo Deus apresentando-se de diversas maneiras. Na quarta era de Tiatira, isto diz o Filho de Deus que tem os olhos como chama de fogo e os pés semelhantes ao latão reluzente. E aqui na quinta era, no ministério aqui de Martin Lutero, dentro desta era ele se apresentou como aquele que tem os 7 Espíritos de Deus e as 7 estrelas. O profeta diz assim que o Espírito não é simplesmente repartido como pode-se pensar. Às vezes você toma essa escritura e, como mencionamos sexta-feira, sem olhar através da revelação, você pode imaginar, parece que 7 Deus diferentes. Você pode imaginar 7 pessoas totalmente diferentes, 7 mentes totalmente diferentes. Mas o irmão Branham, no parágrafo 37 da era de Sardes, ele diz: sim, o Espírito não é 7 Espíritos, mas um só Espírito repartindo-se, ou seja, apresentando-se a cada era, a cada tempo, de uma maneira diferente. Ele será o mesmo e age do mesmo jeito, esses 7 Espíritos. E os 7 mensageiros terão o mesmo Espírito e ensinarão a mesma palavra e terão o mesmo poder. Mombrana diz que na era de Éfeso, quando ele estava a procurar um mensageiro para a primeira era da igreja, o Espírito apontou para ele Paulo, porque Paulo não saiu da palavra. E a partir dali ele disse: então eu pude ter uma base do que era ou do que seria o restante deles. Deus trabalha sobre uma linha, então se eu encontrasse o primeiro e firmasse, visse as bases em que o primeiro foi levantado, olhasse o que o primeiro mensageiro Paulo pregou e seguisse aquela mesma linha de doutrina, eu acharia os demais mensageiros ao longo das eras, porque eles teriam o mesmo Espírito e ensinarão a mesma palavra e terão o mesmo poder. Amém? Isto é Deus dividindo-se, repartindo-se em 7 Espíritos e trabalhando ao longo das eras com esses mensageiros. Deus, em cada tempo, lógico que no tempo de Paulo, Deus apresentou-se de uma maneira, como vimos aqui. Ele veio como aquele que tem na sua destra as 7 estrelas, e que anda no meio dos 7 castiçais de ouro. Ele corre no meio das eras da igreja, mas sempre aquele mesmo Deus, aquele mesmo Espírito Santo. Amém? Ele veio na segunda era e veio um pouco diferente. O tempo do ministério de Irineu, ali na segunda era diferente do tempo do ministério de Paulo. Na terceira era foi diferente. O casamento aconteceu entre a igreja e o Estado, e eles tomaram suas posições. Na quarta era da igreja, eles vieram se tornar os donos do mundo, praticamente. Exigia-se uma mensagem um pouco diferente, e Deus deu esta mensagem àquele mensageiro. E aqui na quinta era da igreja, precisava-se de um reformador, precisava-se de um homem mais forte, precisava-se de uma mensagem que trouxesse o início do fim sobre a terra, porque Martin Lutero introduziu justamente a justificação, dando início às 3 etapas da graça e começando a terminar a história da humanidade, aqui em Sardes. Então, esse mesmo Espírito transcorreu ao longo das eras, e agora ele veio ali ensinando sempre. Pode ser que mudou de Paulo para Irineu, mudou de Irineu para Coluna, mudou e foi mudando, mas o Espírito que os dirigia era o mesmo. Amém? Se a igreja é a verdadeira igreja, ela terá o mesmo Espírito. Você crê nisso? Que temos o mesmo princípio que Paulo teve. E se a igreja é a verdadeira igreja, ela terá o mesmo Espírito, e a palavra e os atos do poder que eles tinham lá atrás no Pentecostes. Deus tem curado no nosso meio. Deus tem libertado pessoas no nosso meio. Deus tem reavivado os corações. Deus tem restaurado a sua palavra lá ao princípio de novo. Em cada igreja desta mensagem que crê desta maneira, Deus tem feito o seu poder ser vivo no meio deles. Ele diz: pela experiência, ela será uma igreja pentecostal. Haverá línguas, interpretações, profecias, curas. Deus estará no meio dela como Ele sempre tem estado. Aleluia. Aí, e ela será inorganizada. Não se esqueça disso. Não estará organizada a nada. Não é uma denominação. Não se tem um pastor presidente mandando nos outros, orientando os outros e dizendo: ó, você não serve para estar nessa cidade, você vai ser líder em outra cidade, tira um e põe o outro. Não, isso não acontecerá com a igreja eleita de Deus. Ora, podemos ver que Jesus Cristo está se revelando através das eras pelo seu Espírito nos mensageiros. Eles são como era Moisés para os filhos de Israel. O mensageiro tem esse papel. Eles são como era Moisés para Israel. Uma liderança tremenda. Um dos maiores marcos do ministério de Moisés foi o povo não conseguir conversar face a face com Deus. E o próprio povo chegar e dizer: Moisés, fale você com Deus. Seja você esse interlocutor entre Deus e o homem aqui. Faça esse papel, Moisés. Traga o recado de Deus para nós, meu irmão. Traga de Deus para nós aquilo que precisamos. E Moisés foi para Israel justamente isso, uma ligação entre aquilo que Deus desejava e aquilo que o povo precisava saber. Moisés serviu como um verdadeiro mensageiro de Deus. A expressão correta. Ele trazia de Deus o que Deus queria que o povo fizesse. Os mensageiros são como Moisés foi para Israel. Moisés, não suportamos falar diretamente com Deus. Fale você. E o que você disser, nós vamos aceitar. O que o mensageiro disser, precisamos crer que aquilo veio de Deus. Amém? Aceitar isso. Assim como ele tinha a revelação de Deus e o ministério para o seu dia, desse modo, quando notamos que os mensageiros estão em suas mãos, vemos o Senhor identificando-se com esses homens e garantindo-lhes o seu poder. O próprio Deus identificando-se com aquele homem. O próprio Deus enxergando, vendo, sentindo que aquele homem pode ser Paulo, Irineu, Martin, Coluna, Lutero, João Wesley, William Branham. Deus identificou-se com eles. Viu, não, o que ele está pregando é o que eu preciso para esta época. Eles nasceram pregando, eles nasceram vivendo, predestinados, melhor dizendo, para viver aquela palavra naquele instante. Deus precisou aqui na quinta época de um homem como Lutero foi, de um homem que não temeu, de um homem que largou todo o seu poderio dentro da associação evangélica para estar ali e pregar uma mensagem que era contra tudo o que estava sendo pregado até então. Porém, Deus identificou-se com a sua mensagem. Deus identificou-se com a sua, parece que loucura, que para os outros isso era loucura. Pregar contra a igreja católica naqueles dias era loucura e ele o fez. E provou na palavra. Colou na porta da igreja suas 95 teses, disse: está aqui. O porquê não crer nessa igreja, o porquê não posso crer na indulgência, o porquê não posso crer em purgatório, está aqui, colou na porta. E disse: olha, eu tenho como provar isso. Irmão, Deus teve que se identificar com aquele moço. Deus teve que se identificar com João Wesley, que cria em toda a palavra, que cria que Deus podia fazer tudo o que ele necessitava, que ele era o mesmo ontem, hoje e eternamente. Ele creu a chegar ao ponto, como Branham contou isso aqui no início da era de Sardes, que João Wesley, caminhando com seu cavalo quebrou a pata, e você sabe que quando isso acontece, ele sacrifica o animal, porque o osso não junta mais. Não há saída, o jeito é sacrificar, não tem outra escolha. E ele ajoelhou, tomou seu óleo ungido, pôs sobre o cavalo, orou e o cavalo sarou na hora. Amém? Ele foi curado. Deus foi se identificando com aquele homem que não cria somente em Deus do passado, mas em um Deus presente, vivo. E se isso não foi a causa pelo qual Deus também veio e se identificou com o mensageiro desta era, porque toda a sua mensagem nunca foi diferente do que o que está escrito na palavra. Amém? Sempre apontando você para a palavra, sempre dizendo a você: olhe, ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Amém? Ele é o mesmo ainda. Não é suficiente que ele tenha se associado a si mesmo com toda a igreja, o que vemos quando é visto em pé entre as 7 lâmpadas de ouro. Nem também é suficiente que vejamos o ministério quíntuple de Efésios: apóstolos, profetas, mestres, evangelistas e pastores. Porque em cada era a igreja se desviou, e ela não é somente o laicalismo, mas o clero. Não é somente os pastores, mas também as ovelhas. As duas. A culpa é só dos pastores? Não, as ovelhas também tinham que saber. E aí nós voltamos a apertar essa tecla e a bater e dizer: você tem que saber o que você está ouvindo. Você é responsável também. Chegar naquele dia e dizer assim: ó Deus, mas sabe uma coisa, Senhor? Foi a culpa do pastor que não ensinou. Não, a culpa é sua. Como ovelha, a culpa é sua também. Você responde por isso também, não vai servir de desculpa lá, porque o mesmo tanto de mensagem que o teu pastor tem, você tem. E se não tem, devia ter. A mesma Bíblia que o teu pastor lê é a mesma que você lê. Não vai servir de desculpa, mas eu não aprendi, oh Deus, eu não aprendi isso. Todos nós temos nas mãos. Quem aqui tem internet? Levanta a mão. Lá estão todas as mensagens do William Branham. Você não tem desculpa para não ler. Não tem. Naquele dia, mas aquela mensagem eu não tinha. Ah, tinha sim. Tinha como você ter pego lá. Por que você não pegou? Se tivesse parado, ter gastado menos tempo lendo fofoquinha lá no Facebook, lá nos grupinhos do WhatsApp, você tinha lido. Tinha sobrado tempo. Você tinha meditado, você não tinha feito essa tremenda burrada na sua vida, você teria tomado uma escolha diferente, um caminho diferente, você tinha como acertar. É a resposta que ao longo das eras, em cada era, a igreja se desviou. A igreja, pastores, membros, todos. E ela é não somente o laicalismo, os membros normais, aqueles que não sabiam, mas o clero, os sacerdotes, os pastores, o governo dos pastores estão errados, tanto quanto as ovelhas. Então Deus se interferiu ali nisso, como principal pastor dos ministérios destes 7 homens. Deus sendo pastores através destes 7 mensageiros. Deus em Paulo, Deus em Irineu, Deus em Martim, Deus em Coluna, Deus em Lutero, Deus em João Wesley, Deus em William Branham, Deus trazendo ao povo aquilo que ele precisava. Você pode olhar, como Branham dizendo, toda a organização está comprometida. Todos eles. Começava tendo um movimentozinho e Deus curava um, pronto, eles abandonavam a palavra e achavam que era eles que estavam curando e logo aquilo virava um fanatismo tremendo. Eles tomaram posição do próprio Deus, mas Deus teve que se interferir como o principal pastor nos ministérios destes 7 homens para conduzir o seu povo de volta à verdade. Tinha que ser Deus, ao abundante poder desta verdade que é a sua palavra. Deus está em seu povo, todo o seu povo, porque se qualquer homem não tem o Espírito de Cristo, ele não é dele de Cristo, e ele é a sua palavra. Isso seria a palavra reconhecida do povo. Você quer encontrar Deus do povo? É ver essa palavra identificada na sua vida. Eu disse, é o teste. O Branham diz, você quer saber se aquela pessoa é certa ou não? Faça com ele o teste da palavra. Ore pela palavra, veja suas ações pela palavra, veja suas atitudes pela palavra, veja o seu falar pela palavra. Ah, mas não tem problema eu ir ali, eu fazer isso, eu fazer aquilo, se ficar proibindo demais, não fica ninguém na igreja, aquela choradeira toda. Mas faça o teste. Faça o teste. Os homens de Deus nunca foram muitas coisas mesmo, não, muitas pessoas agregadas, não. Eu disse a um homem esses dias, ó, Deus nunca esteve interessado em números, em quantidades. Chegou para Gideão com 10.000 soldados. Olhou para Gideão e disse, Gideão, você tem muitos soldados, esse povo aí. Faça um teste com eles. Vamos ver se estão mesmo fiéis. Foi fazendo um teste, foi fazendo outro, foi fazendo outro. Dos 10.000 só tinha 300. Deus disse, esses 300 servos, foi e fez o que tinha que fazer. Não é quantidade. Se alguém se revolta com a palavra sendo pregada e diz, eu vou embora, não volto mais, ele está indo tarde. Já tinha que ter ido. O que o profeta diz em várias e várias e várias mensagens, que quando ouvimos da palavra uma correção, nós acertamos aquilo. Amém? Colocamos aquilo em ordem e continuamos a caminhada. A mensagem à ordem da igreja, se não estou enganado, é que se alguém se ferir com isso, deixe que vá. Porque a palavra não vem ferir sentimentos de ninguém. Ninguém fala aqui duramente para você ficar aí, sabe, humilhar você ou alguma coisa assim. Não. Se sai daqui do culto, ser daqui, ser de onde for, é porque estava precisando ser falado. Amém. E se foi preciso falar, então vamos aceitar isso. É assim que nós vamos identificando com a palavra. A palavra fala e você ouve. A Bíblia corrige você, você arruma aquilo, é desta maneira. Mas ele tem colocado uma liderança especial nesses mensageiros. nestes homens de sua própria escolha e através do determinado conselho da sua própria vontade, eles aparecem uma vez em cada época. É o mesmo Espírito Santo deles. Que clamor distante é este da heresia de Roma? Eles tinham um homem de sua própria escolha, não era de Deus, era uma liderança deles mesmos, um após o outro. Nenhum deles, bispos, sacerdotes, papas, nenhum deles produziu o poder de Deus, como foi lá no Pentecostes. Nenhum deles, nenhum habitando na palavra de Deus, porque você vai procurar indulgências na Bíblia e você não acha, você vai procurar purgatório aqui e você não acha, você vai procurar aqui para orar para um ídolo e você não acha. Deus aprovando isso. Então eles, nenhum deles habitou na palavra de Deus, cada um diferindo-se do outro perante ele e acrescentando o que deseja, como se ele fosse Deus. Cada papa veio assim, cada bispo veio assim. Deus não estará nele, nesse povo, mas ele está em seu mensageiro. Amém? Aquele que tiver a plenitude de Deus, como eu creio que você tem, seguirá o mensageiro, como o mensageiro é o seguidor do Senhor pela sua palavra. Amém? Você segue o mensageiro porque a plenitude de Deus está em você. É aquela profundeza que vimos aqui no culto de sexta-feira. Você vai entrando devagarzinho, sem desejar ser o sábio da história, sem querer ser o conhecedor de todas as coisas, mas Deus vai fazendo isso conosco devagarzinho. Você iniciou, quando você desceu as águas e batizou, você não sabia nada da Bíblia. A maioria de nós não conhecíamos nada, não sabíamos nada. Você não sabia citar a escritura do batismo direito. Pois você sabe onde está o batismo, você consegue. Você olha para a ceia, você sabe onde está, você entende o porquê. Você olha até mesmo para quem já leu aí as eras da igreja, você olha para o Apocalipse, não é tão estranho mais o que está sendo revelado aos poucos ao seu coração. Você passa a ir compreendendo o que é predestinação, o que é eleição. Você vai entendendo o que é a conversão verdadeira. Você vai vendo que dons não são evidências do Espírito Santo, mas um presente que Deus deu sem arrependimento ao povo. Você vai vendo as coisas e vai, de repente você conhece toda a escritura. Amém? Devagarzinho nós vamos chegando lá nessas profundezas de Deus. Mas olha, este povo seguirá o mensageiro. Conhece. Deus tem falado com você. Deus tem apontado a você este mensageiro para esta época. E a sua mensagem, aquela mensagem que veio de Deus, esta mensagem tem livrado você da morte. Amém? Tem livrado você do escurecimento desta época. Tem dado a você conhecimento. O que tem os 7 Espíritos de Deus, como diz Apocalipse 3, versículo 1. E as 7 estrelas. Assim como este mesmo Senhor identificou-se com o homem na encarnação, Ele está novamente identificando-se com o homem pelo seu Espírito no homem. Deus na igreja, Deus trabalhando, operando na igreja, Deus identificando-se tanto no mensageiro como agora na igreja que crê nesta mensagem. Assim Ele está identificando-se com o homem pelo seu Espírito no homem. E diz: estes são meus, os 7 mensageiros cheios do Espírito Santo do Senhor. Eles podem ser repudiados, eles podem ser questionados. Verdadeiramente, para as mentes humanas, eles podem até mesmo não parecer qualificados. Você para olhar a vida do pessoa do irmão Branham, você pode dizer: esse homem não é qualificado, ele mentiu lá, ele desobedeceu a Deus, ele quis beber uma vez, ele quis fumar uma vez, ele tentou tirar de sua vida. Ele não é qualificado para ser ministro, ele não é qualificado para ser o profeta para a era. Para as mentes humanas, eles podem até mesmo não parecer qualificados, todos os mensageiros, mas não obstante, eles são os mensageiros para a era. Mesmo sem aparentar para o homem comum uma qualidade, porém Deus os via identificados com a sua palavra. Amém? Deus os viu como a peça fundamental para cada era da igreja. Ele usou, veja só, Deus usou um Abraão e ele mentiu. Todavia é o pai da fé. É um exemplo máximo de fé para nós. Ser de Deus não isenta você de errar, não isenta você de falhar. Infelizmente até o arrebatamento isso estará aqui conosco, até sentirmos em nós aquela perfeição chegar, isso vai estar ainda em nós. Você acorda amanhã, um dia você está bem-humorado, outro dia você não está, um dia você está bem, outro dia você já está bravo, o passarinho canta, você já está bravo. Tem dia que é desse jeito. A mãe tem dia que você tem paciência, tem dia que você quer dar um tapa, né? E vice-versa. É desse jeito, nós vivemos sobre essa atmosfera aí. Mas é a identificação sua com a palavra. A diferença, o irmão Branham diz, é que não permanecemos nessas atmosferas. Pode ser que você seja enredado um pouco em um nervosismo ou algo assim, mas você não permanece nessa atmosfera. Você volta para aquela que é a sua atmosfera, que é uma atmosfera consoladora, suave, de calma, de alguém que realmente conheceu a Jesus Cristo. Ele diz: Deus usou um Abraão, ele mentiu. Ele usou Moisés, ele rebelou-se. Um Jonas, ele desobedeceu. Um Sansão, ele pecou. Um Davi, ele assassinou. Ele também usou um Josué e um José. E aqueles com culpas graves, excedendo em números aqueles cujas histórias parecem ser perfeitas. Todos foram, todos são seus homens. Ninguém ousa negar isso. Tem você coragem de dizer que Jonas não foi um homem usado por Deus? Sansão, Davi, segundo o coração de Deus, teve sobre si um adultério, um assassinato, e você sabe, posição para dizer assim: não, ele não foi de Deus. Ninguém de nós pode dizer isso. Eles foram homens identificados. A própria Davi, o Salmo 122, ele usou as mesmas palavras que Cristo proferiu lá no Calvário: Deus meu, por que me desamparaste? Parece que era o próprio Deus ali mesmo, mostrando, falando através daquele homem, escrevendo através dos salmos. Ele os usou pelo seu Espírito, e através do seu Espírito Santo, que ele colocou dentro deles, para seu próprio mestre, eles permaneceram firmes ou caíram. E em todos eles foi cumprida a soberana vontade de Deus. Amém? Tente a história refutar isso, ir contra isso. Eles, no entanto, permanecem, porque o Deus eterno ainda anda entre o candeeiro de ouro e envia os seus mensageiros pelo seu Espírito com a sua palavra para cada era da igreja. Não importa se aquele homem não é aceito, não importa se aquele homem não é reconhecido como mensageiro, mas Deus o tem reconhecido e nós temos crido nisso. Amém? Pode ser que para muitos o profeta desta era, William Branham, não seja profeta. Para muitos ele não seja sequer pastor, não reconhece, não aceita. Mas para a igreja eleita ele tem sido a voz de Deus aqui para nós. Amém? Tem sido esse comunicador, tem sido este que enviou os recados para nós. E se ele fisicamente tem partido, a sua mensagem está preparando a a noiva para o arrebatamento. Cada culto desses está somando para o nosso arrebatamento. Amém? Vamos colocar de pé. Cada momento desse nós estamos vendo. Deus estava com esse mensageiro. Deus falou com esse mensageiro. Deus falou através das eras com este homem chamado William Branham, com este homem chamado Irineu, com este homem chamado Lutero. Deus vem falando. E damos graças a Deus por nesta última era termos enxergado isso, reconhecido isso, valorizado essas mensagens. Amém? Feche seus olhos um instante. Bondoso e eterno Pai Celestial, graças te damos, Senhor, Criador dos céus e da terra, que ocultaste, Senhor, estas coisas aos sábios entendidos e revelaste aos pequeninos, ó Pai, a qual crê de todo o coração na sua palavra. Deus, estamos eternamente agradecidos, ó Pai, porque em tudo o Senhor tem, ó Pai, operado, em tudo o Senhor tem, ó Deus, nos orientado. E nós estamos aqui, Senhor, nesta hora, não, ó Pai, como pessoas desorientadas, não como pessoas, ó Deus, sem rumo, mas estamos aqui agradecidos, estamos aqui satisfeitos, estamos aqui contentes, Senhor, porque vemos o Senhor falar através desta palavra, vimos o Senhor ensinar através desta palavra, vimos o Senhor, ó Deus, ao longo das eras, trabalhar com o seu povo como pastor principal da igreja. O Senhor falou através da boca desses ministros, destes homens de Deus, apóstolos, profetas. E ó Pai, eu creio que hoje o Senhor está falando pela sua palavra, falando pela sua mensagem ao coração dessa igreja. Ó Deus, ensinando cada um de nós, Pai Celestial, a crescermos na graça, no conhecimento de Jesus Cristo. Graças te damos, Senhor, porque o Senhor não nos deixou desamparados. Graças te damos, Senhor, porque conhecemos a verdade para o dia, sabemos a hora que estamos vivendo e reconhecemos, ó Deus, que não há nada mais que esteja faltando. Apenas, ó Deus, tenha misericórdia deste povo, perdoa os nossos pecados, a hora está próxima, Senhor, e queremos estar de acordo com a Tua palavra, de acordo com a Tua vontade, Senhor. Eu peço, fortalece cada um desses irmãos, em nome de Jesus Cristo. Amém, Jesus. Amém, graças a Deus. Aleluia. Irmãos, nós vamos para os nossos lados, lembrando que à tarde temos companheirismo, Mateus 10, 11 e 12, são Mateus 10, 11 e 12, para a tarde. E, por favor, leia Deus, veja participações, alguma coisa, as irmãs também ainda, não só as jovens, as irmãs também, para que nós possamos aproveitar esse tempo também. Amém? Nós iniciamos às 5 horas da tarde. Deus abençoe a todos, irmãos, e a todos.